Mobile Task Force Bit-9 designated. The fireworks guys has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until MTF squad reaches your destination. Awaiting ray containment of 78 SCP subjects. Força-tarefa móvel Bit-9 designado. Os caras dos focos entraram na instalação. Todo o pessoal restante é aconselhado a prosseguir com os protocolos de evacuação padrão, até que o esquadrão MTF chegue ao seu destino, aguardando recontenção de 78 sujeitos SCP. Mobile Task Force Unit Bit-9, designated the fireworks guys has entered the facility. All remaining personnel are still advised to remain secure until any remaining threats have been contained or neutralized. We'll start announcing containment of SCP objects and other additional status reports. A unidade da Força-Tarefa Móvel Bit-9, designada os caras dos fogos, entrou na instalação. Todo o pessoal restante ainda é aconselhado a permanecer seguro até que quaisquer ameaças restantes sejam contidas ou neutralizadas. Começaremos a anunciar a contenção de objetos SCP e outros relatórios de status adicionais.